Fala galera, como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência, espero que todos estejam bem. Galera, hoje, dando uma conversada com meu amigo aí, Doutor Alessandro Loyola, ele me apresentou através do WhatsApp uma thread muito interessante de uma moça que também é uma youtuber de direita, jornalista. É inteligentíssima, ela é especialista na formação de líderes políticos, jornalista, palestrante, consultora de marketing político e aluna de Olavo de Carvalho, mãe bolsonarista e cristã. De quem eu estou falando? De May Almeida ou uh, Mayan, uh, como que é aqui? Mairani perdão, Mayrani Almeida. Mayrane Almeida, uh, ela tem todas essas qualificações. E com o trabalho dela aqui, eu vou fazer um vídeo sobre uma thread que ela colocou no uh, Twitter. E, obviamente, vou colocar o link dessa thread, desse fio, né? Para que vocês leiam também, e óbvio, vou colocar em forma de slides aqui na lateral, para que vocês também vejam esses slides e acompanhem comigo, mas depois deem uma lida mais completa nesses slides. Vale muito, muito a pena. E eu vou pedir para que vocês também conheçam o canal da May Almeida e vou deixar o canal dela também aqui na descrição, no primeiro comentário fixado também junto com a thread do Twitter, tá? Então assim, nosso presidente Bolsonaro pode ter mais um Judas dentro do próprio governo, o qual o próprio Bolsonaro já se referiu como o anão debaixo da mesa, que também fica vazando coisas de importância nacional até pro pessoal da mídia podre e muito provavelmente até para os maiores inimigos do nosso presidente. Então essa thread é do trabalho da May Almeida, que eu, o qual eu farei um vídeo aqui sobre, mas eu indico que vocês também conheçam o trabalho da May Almeida através do canal de YouTube dela, que vai ficar aqui na descrição, como eu já disse e também no Twitter, tá? É que como nós, youtubers de direita, nós já somos poucos e não somos tão grandes quanto esse pessoal da velha mídia, quanto esse pessoal é, da mídia, digamos assim, vermelha, nós temos que nos unirmos todos e um indicar o outro, um falar sobre o outro, sim, ainda mais quando é um trabalho super bem feito, igual o da Mai Almeida, o Meia Almeida, aqui como eu... Tenho aqui o meu sotaque mais americanizado. Vamos lá, começa a thread dela assim. Meus queridos, esse talvez seja uma das mais importantes threads que farei nessa rede, no Twitter, né? No caso. Uh, bem, já adianto que provavelmente não farei uh, mais isso por muito tempo e que minha missão até passar essa pandemia é de alertar o presidente Jair Bolsonaro sobre os amigos. Segue o fio. Isso tudo vai ficar aí, tá, pra vocês verem. Número 1. Um, existe uma máxima de que amigos que comungam dos mesmos valores que o seu tendem a se transformar em inimigos. Tem uma figura no entorno do presidente que, digamos, não se esforça muito para entregar um bom trabalho. Eu até desconfio em fogo amigo. Tô falando do Fábio da SECOM, a Secretaria de Comunicação. E aí, como vocês veem, tem a foto dele aí e tudo. Acompanhe. O Fábio é aparentemente discreto, se camufla bem, é na aparência de bom moço e tem uma rede de pessoas influentes, e parece ser intocável. Antes de continuar, peço que você pare 20 segundos e se pergunte por que o homem responsável pela comunicação não comunica. Vamos em frente. O Fábio é advogado, empresário e é cofundador do Instituto Liberta. Guardem bem esse nome, Instituto Liberta. Bem, acho que pouco se fala sobre o mentor do Fábio e fundador do tal instituto, o judeu ortodoxo de centro-direita socialista, centro-direita socialista Uh, vamos lá e bilionário Ellie Horn também fundador da Cirella, né? Cirella é Construtora. Não sei se vocês estão ligando o nome à pessoa, a Construtora Cirella, só de alto padrão. O senhor Ellie Horn, fundador da Cirella, uma das maiores construtoras de imóveis de alto padrão do país, no ano passado doou 60% da sua fortuna para ser pobre para não ser pobre na eternidade, né? Se tem pobreza nós como sociedade somos culpados. Oh meu Deus do céu, isso é muito socialistazinho de iPhone, gente. Cara bilionário com só apartamentos de alto padrão se sente culpado, faz então aí 50 mil casas populares bem feitinhas com dois dormitórios tal, uma garagemzinha e faz a doação, meu velho. Não é assim que o negócio é. É, ó, ser solidário com o dinheiro dos outros é aquela, né? Ele deu 60% aí do, do capital dele, então mais ou menos que ele é, vive, digamos assim, aquilo que fala, mas eu duvido que ela seja 60% verdadeiro do capital de um cara desse. Não que ele não mereça ter o capital, ele merece. A única coisa é que ele despreza o dinheiro que tem e não tem respeito até mesmo pelo próprio trabalho das pessoas que dão uma vida já trabalhando pela Cirela, falando que é culpa até mesmo desses trabalhadores de alto padrão, de tudo, que de repente, né, as pessoas acabam ficando aí pobres. Mas vamos seguindo o fio, né? Ele apoiou Geraldo Alckmin do PSDB, presidente uh, para presidente com uma doação modesta de 50 mil reais, bem menos do que os 195 mil doados para eleição do João Dória, também do PSDB, ao governo do estado de São Paulo no segundo turno, né? No segundo turno. Uh, se juntou a outros empresários trazidos também pelo Fábio, aquele da SECOM, trazidos pelo Fábio e apoiou Jair Bolsonaro, né? É até aí é antagônico isso, mas pelo jeito aonde o Fábio fala, o, o, o homem aqui ele põe o dinheiro, né? Ele põe o um negócio, né? Ele põe o dono da Cirela põe o, o dinheirinho, né? Ele e sua esposa Suzy Horn são os únicos Empreendedores brasileiros a se unirem ao The Given Pledge, organização fundada por Bill Gates, Melinda Gates e Warren Buffet. Sim, eles são os mesmos dos globalistas. Ele também, ele também é um grande simpatizante de George Soros. Calma! Segue a thread, segue a thread. Agora quero que você volte no tópico 3 que te pedi para guardar o nome do Instituto Liberta, pois bem foi fundado no final de 2016. Meu cachorro, o Atom, apareceu aqui. Sobre o Instituto, o Instituto Liberta nasceu no final de 2016 do desejo de um filantropo Eli Horn, que como membro do Giving Pledge assumiu o compromisso de doar parte do seu patrimônio pessoal para causas sociais e elegiu como grande missão combater a exploração tarana, de crianças e adolescentes no Brasil. O Liberta tem como missão o enfrentamento e a exploração tarana, de crianças e adolescentes no Brasil em todas as suas formas. Eu não vou ler todas essas imagens, tá? Mas eu vou deixar essas imagens aí. Se vocês quiserem, vocês pausam, porque senão o vídeo vai ficar. Grande demais e ainda tem bastante. Esse vídeo vai ficar um pouquinho maior do que os outros, mas por favor, acompanhem o fio. Agora quero te pedir para voltar ao tópico 3: que pedi para você guardar o nome do Instituto Liberta, que nasceu no final de 2016. Aí vocês têm mais imagens aqui, uma continuação da thread número 7. Tem aí os dois slides, número 7. É isso mesmo, tá? Não está errado, não. Vamos então pular aqui. Eu já deixei as imagens aí para thread número 8. Antes de continuar, eu pergunto aonde estamos errando. Como e por que não questionamos as pessoas no entorno do presidente Jair Bolsonaro? Não estou atacando ou dividindo nada, estou fazendo o meu papel de investigar o porquê tem tanta coisa estranha acontecendo. Olha o Helder Barbalho. Aí ela coloca aí a imagem sobre o Elder Barbalho, né, no governo do Pará, Instituto Liberta juntos no combate à exploração no Pará, até aí beleza. Aí tem a imagem mais completa logo embaixo. Depois a thread número 9, né? continuando em 2017, o Sr. Eli Horn expandiu seus negócios e fundou o holding de serviços de saúde Hospital Care rede de hospitais, clínicas, laboratórios que até março de 2020 já fincava a bandeira em cinco cidades. parece coincidência, mas o Nelson Taik foi indicação do Fábio da Secom. segue a thread, segue a thread, tá? Vamos lá. Aí tem uma imagem aqui, eu vou deixá-la aí para vocês expostas. Depois vocês dão uma lida. Depois também na minha aba comunidade, vou deixar a thread inteira dela lá, com todos os 17 slides, beleza? Para vocês também poderem acompanhar. Vamos agora ao slide número 10. Isso. Isso mesmo, o Nelson Tyke, que vocês já viram vários youtubers mostrando dossiês e vídeos do suposto lobby do Remdesivir da Gilead. Pois bem, o empresário Mayer Nigri, da Tecnisa, amigo do Fábio da Secom, encabeçou a indicação de Taiki, que não quis liberar o protocolo da Bolsopil, da Bolso Blackliner, né? Então, aí segue, ó, ó, vamos seguindo a thread aí, tem algumas imagens que também deixarei para vocês. Imaginem agora um secretário de comunicação que não comunica nada, Fico pensando que o Fábio da Secom mais parece o Fábio das indicações. Vou mostrar agora uns vazamentos para a imprensa bem estranhos e depois chego novamente no Fabinho e incluo também a Zambelli, a Carla Zambelli. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos lá, segue a thread. Agora estamos na thread já número 12, faltam mais 5, são 17, tá? No dia 23 do 4, um dia antes da demissão do Moro, houve vazamento para a imprensa, lembram? O Fábio não desmentiu a imprensa durante todo o dia e tivemos uma queda enorme na Bolsa de Valores por causa disso. Mas por quê, né? Porque derrubando a bolsa, aqueles que já são amigos e sabiam, podiam comprar tudo que quisessem, porque depois, quando a bolsa voltasse a aquecer, o negócio ia ser bom para todos os grandes amigos, não é mesmo? E assim fica mais fácil de dividir 60% da fortuna, não é mesmo? Vamos lá. Uh, todo mundo sabe da ligação dos, uh, dos Antas com a XP, né? Vejam as imagens abaixo e liguem os pontos. Aí tem duas imagens, as quais eu também deixarei para vocês verem, tá? Em sequência. É, vai ficar tudo lá na minha aba comunidade depois, tá? 13o, continuando sobre os vazamentos para a imprensa, eu sempre fiquei em alerta porque o presidente diz que não tem um anão embaixo de sua que tem um anão perdão, debaixo de sua mesa. Mas quem poderia ser? Quem transita com um sorriso no rosto e voz mansa, quem parece ser inofensiva. Os leitada além é sensacional. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E aí tem aí depois também ficarão as imagens para vocês verem, né? Uh, o Fábio, né? Uh, Milton, ainda bem que você entende mais de, do Santos do que de Merchan. Aí eu deixo o Loente leitar, já mandou uma, né? Fábio, se o governador, Bolson, uh, se o governo Bolsonaro perdão, dependesse só de você para uh, defendê-los, estaríamos uh, a sua incompetência beira a sabotagem, meu velho. Pede demissão, pelo amor de Deus, você não tem capacidade nenhuma para esse cargo. Meu Deus do céu! O cara já cortou logo na veia, né? Esse vídeo vai ficar um pouco longo, mas eu falo para vocês. Compensa assistir até o final. Segue a thread, já estamos na 14, só vai até a 17, tá? Vamos recapitular que o chefe da SECOM não faz o seu trabalho como deveria, certo? Certo! Mas não seria porque ele está ocupado demais junto com o Mayer Nigri tentando emplacar quem possa atender os interesses do seu mentor globalista? Algumas pessoas do entorno não andam querendo aparecer demais? Sim, tem muita gente... Querendo aparecer pra caramba nas costas do presida, nas costas do governo Bolsonaro. Vamos lá, segue a thread, já estamos na 15, só faltam mais duas. O vídeo tá longo, eu sei, mas vem com tio, vem com tio que compensa. Muito nessas redes sociais não pode haver uh, um suposto defensor do presidente que já se encanta né? ou seja, muita gente fica besta, vê um defensor do presidente e já, nossa, é Deus, é Jesus Cristo, meu Deus, esse cara é maravilhoso, ui, meu Deus, tá, vamos lá, já se encanta. Pois bem, muitos deixaram passar esse fato bem relevante no seu depoimento, né? a deputada Carla Zambelli afirma que foi orientada por Fabinho, ou da SECOM. Aquele lá das primeiras threads do, do Instituto Liberta, né? Para manter Moro. Meu Deus do céu! Outra vez no lugar errado? Será? Será, Fabinho? Será? Mas aí tem a sequência das imagens aí. Aí depois da sequência das imagens, temos a thread 16. Só falta mais uma. Vem com o tio. Para finalizar, quero que vocês olhem para essa foto de hoje do presidente. Se emocionou? <laughs> eu sim. Ele tá dando tudo o que pode por esse país. Ou eu vou aguentar quieta vendo esse homem ser sabotado por quem deveria defendê-lo? Quero pedir alguns favores, posso? E aí ela segue para a última thread, a thread 17. Olhem novamente essa foto. Agora eu peço que vocês pesquisem algumas coisas. Qual é o nome das empresas do Fábio? Quanto faturava antes da Secom e quanto fatura agora? Porque a comunicação oficial não comunica nada. Dessa vez eu desejo muito estar enganada quanto a isso tudo. Deus volt. É, galera, genial o trabalho da Mai Almeida ou da Mei Almeida. Vai ficar todos os canais dela, as coisas dela aí. Eu vou colocar na minha aba comunidade toda a thread também para vocês poderem ler. Mas também vai ficar lá no Twitter dela para vocês darem a lida. Vai vai ficar também no primeiro comentário fixado, beleza? Então vai esse vídeo aqui dedicado ao meu querido amigo uh, Alessandro Loyola e a Maia Almeida, May Almeida também que arrebentou. No trabalho dela. Um grande abraço a todos. Se vocês gostaram desse vídeo, comentem, compartilhem. Não deixem de se inscrever no meu canal e também no canal da Maia Almeida. Não se esqueçam também de apertar o sininho de notificações, são dois vídeos por dia de segunda a sexta-feira. De final de semana, tem as minhas jogatinas de Play 4, onde nós batemos um papo mais informal sobre outro assunto que não seja política. Agradeço pelo seu tempo, agradeço pela sua atenção e Elias, out!